Continue de pé. Aqui é assim, levanta depois. E agora você vai adorar o Senhor em espírito e em verdade. Eu sou da Madre Igreja na Santa Paz do Senhor. Quando de Deus, o Senhor manda te dar um recado, que você faz? Você fica preocupado, Senhor? Será que eu vou dar este recado? Desde a tarde eu estava com esse recado. Aleluia. E o Senhor me disse essa noite, ele me falou agora à tarde. Diga para a minha igreja, não te apresse em sair da presença da minha presença. Não se apresse em sair da minha presença. Esteja firme na presença do Senhor. Porque eu estou cuidando de você. Estou cuidando da sua família, estou cuidando do que você precisa. Do que você mais precisa. Deus está cuidando do que nós mais precisamos. Não te preocupe em sair da presença dele nesta noite. Me deixa na cruz.